not concerned with him anymore. Over hill and highway, the banana buggies go, coming up to bring you the banana split show. La la la, la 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 la. E aqui estão os Banana Split! Trooper! Twingo! Snorky! E Dingo! Ei, qual é a hora do coco? Como vou saber? Está parado? E aqui está Swingo, seu repórter Banana Split, com as últimas notícias. Um flash! O piquenique anual da companhia Seguro Aço será realizado na próxima semana. No entanto, foi anunciado que a comida e a bebida serão de graça, mas cada um terá que trazer as suas formiguinhas. It's the Three Musketeers next! Os Três Mosqueteiros. A mensagem misteriosa. Toba! Toba! Fica aí em cima! Você aí embaixo, puxe seu papagaio e dê-o fora daqui. Eu sei, eu tô tentando. Eu disse pra dar o fora? Sim, senhor! Vá caindo fora e não volte mais! Uma mensagem? Socorro! Talvez alguém no castelo esteja em perigo. Se D'Artagnan estivesse aqui, ele iria investigar. E é isso que eu vou fazer! Majestade. Boa tarde, senhores. Estou preocupada com o Tullen. Ele desapareceu! Ele disse que ia soltar papagaio no campo ao lado do Castelo Negro. Se eu conheço Tully, ele está em apuro. Não se preocupe, Costas. Nós o encontraremos. Vamos, Portos. Estou indo, D'Artagnan.